Chin Radio and TV International, celebrating 50 years of multicultural broadcasting. Este programa é apresentado por Local 183, Liuna, sinto o poder. Vamos começar o programa de hoje falando algo muito importante para você. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Salmos 23, versículo 1. E hoje o programa está muito interessante. Então não saia daí, porque a nossa TV tem muito para você. Vem comigo! Estamos começando aqui mais um programa, O Passageiro. E o passageiro do dia é nada mais nada menos que um grande TI, bem conceituado. Um homem que tem uma formação acadêmica, profissional, muito importante para passar para vocês. O nome dele é Leandro Batista e com certeza vai fazer a diferença. Se você aí está refém de um TI que entrou na tua empresa, fez o teu website ou sei lá, de repente desenvolveu algum aplicativo para você e agora você não consegue sair da mão dele, então fique ligado, porque a nossa resposta está chegando aí através do TI Leandro Batista. Fique com a gente, porque a nossa TV tem muito mais pra você. É isso aí, tá chegando aí o nosso passageiro. Tudo bem? Tudo bem, Leandro? Pronto pra começar, Leandro? Sim, vamos lá. Vamos lá? Vamos lá. Leandro, chovendo, né? Você mas tá só. Bonito, tá chovendo, mas tá bom, né? Sim. Tá chovendo, mas tá bom. Isso aqui é importante. Agora, fala pra mim uma coisa. Começando aqui, o Leandro tem uma experiência vasta, como eu já falei para vocês, como TI, né? Eu chamo ele de Wikipédia, porque até hoje, tudo que eu pessoalmente precisei, ele respondeu com profissionalismo. E o mais importante de tudo, eu não estou refém de TI nenhum, porque o meu TI, que cuida da minha empresa e de várias outras que eu recomendei, estão felizes. Um grande profissional. Parabéns, Leandro. Bom, obrigado. Parabéns. Leandro, fala pra gente, por que Canadá? Bom, por que sair do Brasil, bem estabilizado, trabalhando numa multinacional, né, com um cargo maravilhoso, mais de 10 anos. É. Não, vou largar tudo, vou pro Canadá, que eu vou ensinar. Foi assim, eu vou ensinar aquele povo a fazer TI, é isso? Bom, isso foi uma coisa que surpreendeu muitas pessoas, inclusive da minha família, amigos. E o que acabou acontecendo é que eu tinha no meu coração um desejo de realização pessoal, um desejo que queimava no meu coração, porque eu, né, da minha fé, eu creio que Deus tinha algo para fazer comigo aqui nesse Canadá. Olha. Então, eu creio que Deus me trouxe para esse Canadá aqui com um propósito. Um propósito, ok. E foi por isso, muitas pessoas não entendiam quando eu falava assim, estou saindo aqui do trabalho, mas você tá com tudo na mão, você tá com a faca e o queijo agora, você vai sair? Tá assim, vou, porque
Eu tinha esse desejo de realização, eu tinha essa chama dentro de mim. E o que eu creio é que Deus tinha um propósito e tem um propósito e um plano comigo aqui no Canadá. Ô Leandro, que bênção, rapaz. É. Fico feliz, Leandro. Leandro, agora é o seguinte, uma pergunta que o pessoal realmente fica preocupado, né? Todos hoje em dia, na era da tecnologia, você que está ouvindo a gente aqui no programa Passa, esse programa aqui é um programa que está se tornando bastante polêmico, porém também bastante alegre, né? Um programa que a galera está gostando. Mas, hoje em dia, a gente convida alguém para fazer um site e achando que está levando a empresa para um next level, né? É. Um passo maior. E na realidade, aquele site depois, ele começa a ter problema, porque a pessoa que fez, mantém a pessoa. Como que funciona, Leandro? Faz de propósito para que o outro não consiga fazer update no site? Como funciona esse mundo de TI? Você que conhece, né, que já deu aula, já deu palestra. Sim. Explica um pouco pra gente aí. Bom, o que eu vejo que é muito comum acontecer no mercado, e eu já tenho visto e socorrido muitas empresas, inclusive a minha, com relação a esse aspecto, é que as pessoas estão motivadas, os empreendedores, os empresários estão motivados para ir para o próximo level, estão querendo investir, só que poucos têm a paciência e o cuidado para fazer um processo de seleção da empresa de TI ou do profissional de TI. Certo. Que vai trabalhar com eles ali. Tem a paciência e o cuidado para fazer esse processo bem feito, porque a pessoa está motivada, quer fazer aquilo muito rápido. Entendi. Normalmente a pessoa já quer entregar porque vai acontecer algum evento ou vai acontecer alguma grande feira ou algo do tipo. E a pessoa, nessa ansiedade, acaba pegando, contratando o profissional, o que é muito comum também, contrata o sobrinho, filho de alguém, contrata o primo de alguém, o conhecido de alguém. E no final das contas, é o que eu tenho socorrido muitas empresas aí, é que a pessoa chega, faz, quando faz, porque muitos não conseguem entregar o projeto até o final. Ok. Acaba ali, quando entrega o projeto, não entrega 100% do projeto, ou seja, em termos técnicos, isso é... Para você gerar um programa, você precisa dos arquivos-fontes, que nós chamamos, né? Arquivos-fontes. Onde as pessoas escrevem. Anota aí, né? Arquivos-fontes. Construction for 40 years. I am and always will be Lee Yuna. Você também acha que frequentar uma igreja deve ser algo agradável? Fazer novos amigos e conhecer os seus vizinhos? Desfrutar de músicas animadas com sabor contemporâneo, ouvir mensagens encorajadoras e positivas a cada semana? Então você pensa como nós. Somos uma igreja de língua portuguesa que há 17 anos está presente em centenas de famílias em Toronto. Faça-nos uma visita e veja a diferença. Igreja Assembleia de Deus. Ministério Cristo para as Nações. This is our life. And we are Lee Yuna. No Dia do Pai, junte-se a nós para celebrar os 51 anos do Picnic Internacional da TIM. Presented by Pedro Maia, de Maia and Associates. Entre outros, não perca o espetáculo dos Lucky Duckies, diretamente de Portugal. Tchá, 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 em Lisboa, ficou fadista, passou na Madragoa, fez-se bairrista, andou nas ruas, lá da Moira. Part of the taste of Little Italy on College.
Aí, pessoal, aqui é o Vanderlei Silva e eu estou aqui na TV Canadá, a TV que fala a minha língua. Olá, eu sou o Tony Carreira e estou aqui na nossa TV, a televisão que fala a minha língua. Continua. Que é onde as pessoas escrevem ali, os desenvolvedores. Eu também já fui um desenvolvedor, então, e ainda me considero um desenvolvedor. O desenvolvedor, ele começa toda a criação de um software num arquivo fonte. Então ele começa a entender a ideia do que a pessoa quer construir, traduzir essa ideia em códigos de computadores, e esses códigos de computadores vão construir um software. Então esse código fonte, ele é semelhante à tela, a tela do pintor ali. Ok. Então uma pessoa chega, pede uma pintura, fala assim, ah, eu queria uma pintura, eu queria que você me pintasse, eu queria que você fizesse um retrato de uma casa. Aí aquele artista começa a desenhar aquilo. O código fonte é onde o artista da TI, considerando como um artista, ele começa a escrever o código fonte e fazer a criação do software. Então, a partir do momento que ele terminou, ele vai fazer um processo chamado processo de compilação, que é onde um programa especial gera um fonte para aquilo. Olha, meu telefone está tocando aqui, não posso atender agora, mas a gente vai continuar o programa. Desculpa aí, Leandro. Desculpa aí, pessoal. O telefone toca mesmo. E nós temos que. O telefone tem que tocar. Porque se não tocar, a gente também não ganha dinheiro. Mas vamos lá, Leandro. Vamos lá. Então, e esse processo é onde é compilado, onde são compilados os fontes, os arquivos fontes, transformado num software. Uma vez que é transformado num software, você não consegue reverter. 95% das vezes você não consegue nunca mais reverter os arquivos fontes originais. E o que acaba gerando? Você tem um motor, é como se você tivesse um carro. Você tem um carro, você pode andar para ele, o carro sendo o software, você pode andar com esse carro para onde você quiser. Só que acontece o seguinte: o dia que você precisar fazer uma manutenção nesse carro, o dia que você precisar trocar uma pastilha de freio, o dia que você precisar colocar um óleo no motor, você não tem a chave para abrir a parte técnica onde você consegue fazer essa manutenção. Então é o seguinte, como que pessoas, como eu, leigos, né, em tecnologia, entendo um pouquinho, mas o que eu sei hoje é muito pouco, porque a tecnologia cresce a cada dia, né? Como que a gente pode contratar então um TI, por exemplo, uma empresa pequena, uma empresa grande, contrata um TI para fazer um aplicativo, quais são os procedimentos para tá protegido, né? Livre de qualquer problema, seguro, né? Que aquele TI não vai manter aquele cliente, vamos falar assim, refém. Como que funciona isso, Leandro? A lei da propriedade intelectual, ela declara que todo software gerado por uma pessoa, então um desenvolvedor, quando ele desenvolve um software, pela lei de propriedade intelectual, ele detém o direito daquele software, porque ele, comparado a um artista, foi a pessoa que fez aquele software, foi a pessoa que construiu aquilo, que transformou uma ideia, algo intangível, em algo tangível, que é algo concreto, um software. Então, a lei de propriedade intelectual diz que o direito sobre aquele software, a princípio, é de quem o criou. Então, o que é importante você, antes de contratar uma empresa ou um profissional de tecnologia, é importante você saber, primeiro, o histórico dessa empresa, o histórico desse profissional. Quais são as referências? Referências. Exatamente. Muito importante. Olha, pessoal, referência. Pegue referência, não tenha vergonha. Principalmente se você não entende do assunto, né? Exatamente. Desculpa aí, vamos lá. Se você não entende ou não tem tempo para entender esse assunto, o que eu recomendo? Contrata uma consultoria onde vai fazer um processo que nós chamamos de Quality Assurance no serviço dessa empresa ou desse profissional. O Quality Assurance, ele inclui, além de exigir uma qualidade do trabalho que está sendo entregue, também inclui requisitos mínimos como entrega de código fonte, entrega de documentação. É lógico que tudo depende do contrato. Quando você faz um contrato com uma empresa de tecnologia, você pode adicionar coisas ou tirar coisas. O básico é a entrega do software, que é o que você está pedindo para aquela empresa e pagando por isso. Porém, o certo,
se você deseja ter um controle total após a saída daquela empresa, é você ter os arquivos fontes. E você só ter os arquivos fontes não te isenta de um processo jurídico. Ok. O que que acontece? Você também tem que estar guardado por um contrato onde diz que todo e qualquer conteúdo produzido por aquela empresa com relação a esse projeto, incluindo códigos-fontes, documentação e o software, será sua propriedade a partir do momento que eles te entregarem. Mas então, você concorda comigo? Isso tem que fazer parte do contrato. Você concorda comigo que é uma grande canalice um TI, por exemplo, trabalhar, tá recebendo e depois ele vem se apoiando nessa lei dizendo, não, mas pela lei é eu que criei, então o direito intelectual é meu, né? Então, o caráter de um TI, Leandro, fala pra mim, porque é o seguinte, muita gente hoje em dia fala que é TI, sabe desmontar e montar um computador, é TI. Agora, o caráter de um TI, qual seria o correto, assim, agora você, né, como um homem cristão, como você falou no começo aqui, o que seria correto fazer, independente de lei ou não? Olha, esse é um procedimento que eu adoto para minha vida, não só para minhas relações profissionais, mas eu adoto para minha vida. Aí, Luquinha, ó o pai falando aqui, rapaz, aí. É ter transparência nas relações, colocar, quando você está negociando, coloque as suas expectativas, coloque os seus desejos, o que você espera. Seja transparente. Eu acho que uma conversa, uma comunicação transparente, uma comunicação clara, ela evita muitos problemas. E essa comunicação transparente no começo, ela é muito importante, porque muitas vezes o profissional de tecnologia, ele está na esperança de ter a manutenção do seu software, de ter a manutenção do seu website, e com isso ali ele conseguir um serviço após a entrega do seu projeto. Que ele quer continuar tendo um trabalho, um serviço, certo. Muitos profissionais. O que nada impede, né, Leandro? A pessoa tá continuar dando assessoria para aquela empresa. Agora existem formas e formas de fazer isso, né? Center é o local ideal para a sua festa. Amplos salões, ambiente agradável e atendimento personalizado. A nossa equipe de profissionais é altamente qualificada e estará à sua disposição para tornar o seu evento mais atraente e sofisticado. E você não precisa se preocupar com nenhum detalhe da festa. Venha nos conhecer e torne a festa dos seus sonhos realidade. No Dia do Pai, junte-se a nós para celebrar os 51 anos do Picnic Internacional da TIM. Presented by Pedro Maia, de Maia and Associates. Entre outros, não perca o espetáculo dos Lucky Duckies, diretamente de Portugal. Tchá, tchá, tchá em Lisboa, ficou fadista, passou na madragoa, fez-se bairrista, andou nas ruas, lava moira. Part of the taste of Little Italy on College. Hey, this is Derek. And Al. We're the Portuguese kids. You're watching RTV Canada. O televisão que fala sua língua. Que fala sua língua. Hey. Eu sou o Thiago Correia e eu tô na nossa TV Canadá, a TV que fala sua língua. Mas aí, vamos fazer um bate-bola? Vamos lá. Muito importante, Leandro, a comunidade. Olha, você que agora vai contratar os trabalhos do Leandro Batista, você vai saber o que ele gosta também, né? Então, quando convidar ele para ali para sua empresa, já deixa o lanchinho ali, a comidinha, que melhora o preço, a comunicação melhora. Vamos lá, Leandro, melhor comida, assim, uma comida que o Leandro fala, essa aqui eu não troco por nada. Arroz com carne moída e batata.
arroz, carne, que simples, vai lá no Pavão, compra a carne moída, entendeu? Aquela carne moída feita num molhinho, sabe, vermelho, rapaz, com batatas. Olha aí. Ali, eu gosto demais. Ah, rapaz, escrita que ontem eu coloquei. E a carne moída não precisa ser boa não, pode ser músculo, que eu prefiro músculo. Músculo? É aquela mais baratinha. Bem, Leandro, aquelas coisas bem assim, né, de gente do interior, né? É isso aí. Olha, ontem eu postei uma foto que minha mulher fez uma picanha, acebolada, né? Eu nem sabia se era acebolada ou encebolada, ela que me ensinou. Saindo até fumacinha, olha só essa picanha acebolada. Acebolada ou encebolada, nem sei como fala, mas daqui a pouquinho eu vou saber como que tá. Acebolada, viu, galera? E ela fez uma picanha e aconteceu o seguinte, eu pus aquela picanha ali na internet, a galera já começou, onde é? Manda essa delícia aí! O que que diz? Então isso daí é a vontade de comer uma comidinha top, né? É verdade. Valeu! Vamos lá, então é arroz, carne moída com batata, molinho bem vermelho, um perfume. Um perfume que eu gosto é o Mont Blanc Legend. Como? Mont Blanc Legend. Mont Blanc Legend. Acho que deve ter, tem que fazer um cursinho pra você aprender a falar pra poder pedir o perfume. Quanto tempo você usa esse perfume? Ah, uns 9, 10 anos. Foi com esse perfume que você conquistou a linda? Foi com esse perfume aí. Foi, conquistou a linda com esse perfume? Aí, eu tava com esse, eu sou os dois. Ou esse ou o Animale. Animale, acho que foi o Animale. Tava com um dos dois. O Animale, porque... vou te contar. Não, a linda é selvagem, cara. A linda, você não dominou ela fácil, não, cara. Não. Olha, é uma benção, né? Quem conhece esse testemunho? Quantos anos já de relacionamento com essa benção? Estamos indo pra 15 anos já. 15 anos, tem um filhinho. Graças a Deus, um filho. O Lucas. É isso aí. Né, que um futuro TI aí também pra poder aqui crescer nesse Canadá, né, Leandro? Nossos filhos no Canadá, temos que preparar eles para ser advogado, dentista, doutores, primeiro-ministro, porque nós temos condições, nós temos filhos abençoados. Você aí, brasileiro, qualquer um que esteja assistindo o nosso programa, invista na tua família, invista nos teus filhos, porque eles são o futuro do teu nome, do teu sangue e desse país que a gente vive, né? É verdade. Vamos lá, uma cor. Azul. Azul? Azul. Pode ir primeiro, assim. Um livro. O último livro que eu tô lendo me impressionou bastante, é do Reinhard Bonnke. É um livro que conta o testemunho, a história dele, como ele começou o ministério dele e como milhares e milhares, centenas, dezenas de pessoas alcançaram conhecer Jesus Cristo e alcançaram o Evangelho, saíram, mudaram de vida. Então assim, ele conta isso no livro dele. Ele veio de uma família muito simples na Alemanha, então é um livro que está me impactando ainda bastante. Uma música? Olha, eu me lembro da música do dia do meu casamento. Ah, é? É, eu me lembro da música do... Como que é, Leandrão? Faz uma capelinha pra nós aí. Não, uma capelinha, não tem a voz pra isso, não. Não, mas sim, é só lá. Agora, uma música também que me toca bastante é um hino que eu tava na igreja, meu pai tava passando por um momento de cirurgia, tava entre a vida e a morte, Deus falou muito forte comigo naquele hino. É um hino que fala que Deus é a nossa torre forte. Ele é o leão da tribo de Judá. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. E fortaleza. E esse hino até hoje, ele fala comigo. Porque naquele momento que eu tava triste, me sentindo sozinho, foi uma música que Deus usou pra falar no meu coração. Foi. E teu pai, como é que tá hoje? Meu pai, milagre aconteceu. Hoje ele tá, pastor Paulo. Um beijo pra minha mãe. É pastor? Meu pai, sim. Aí, pai, ó. Pastor Paulo. Um beijo aí pro seu Paulo aí, pra missionária aí. Missionária Beatriz. Beatriz, um grande abraço no coração de vocês aí. Gente boa, né? São. Leandro, e um esporte? Um esporte que eu gosto muito é jiu-jitsu e kung fu. Jiu-jitsu? Treinou com o Marcel já? Sim, né? Já treinei jiu-jitsu, kung fu, capoeira. Então o cara que te contratar pra Haiti também tem que ser mansinho, né? Não, é isso aí. É pra proteção, né, Leandro? É. Pra proteção. Eu gosto mais pelo esporte porque ele te dá domínio próprio, né? O autocontrole, ele te ajuda nessa questão emocional. Verdade, te evita até, livra a gente até das drogas, né? É. Falando em jiu-jitsu, quero mandar um abraço pro meu amigo Maurício Velho, que é também um ícone aqui na nossa comunidade, aí na arte marcial, uma reputação fantástica. Parabéns pelo trabalho que esse profissional está fazendo aqui na nossa comunidade. Leandro, um país que você fala, esse país que eu vou falar é um país que eu gostaria de passear nele, não é morar, não, passear nele.
Canadá. Canadá, passear no Canadá? Passear no Canadá, conhecer aqui. É, já tá morando aqui. Já tô morando, já é um passo, um passinho a mais. Já, você quer conhecer mais o Canadá? Quero conhecer mais o interior do Canadá. Uhum. E também a Alemanha aqui, por causa da minha esposa, o avô dela é alemão. E, ok. E eu gostaria muito de conhecer também a Alemanha, assim, melhor, né? Já passei por lá, tive a oportunidade de passar, mas eu queria conhecer melhor. E um ator? Um ator? Olha só. Pode ser de Hollywood, Hollywood, não, Bollywood, né? Hollywood, Bollywood, Brasil. Olha, você sabe que eu sou ruim com nomes, mas é, um ator que eu gosto muito é o nome dele é Matheus, não me lembro o sobrenome, é um que fez alguns clássicos brasileiros, entre eles aquele filme O Alto da Compadecida, que ele é muito engraçado. O Alto da Compadecida, dá uma olhadinha aí pra gente saber quem que é esse ator. É o Matheus, Matheus. Acho que é Matheus Nachergaile, alguma coisa assim. Matheus Nachergaile, que a gente vai achar ele aí. É. Olha aí, assiste aí. Eu não quero faltar com respeito a uma pessoa tão importante, mas se não me engano, aquele sujeito acaba de chamar o senhor de Manuel. E prepare pra morrer! Severino de Aracaju acaba de chegar! Oxe, até agora é de 12, é? Eita, mas se ele é o senhor, o senhor quem é? Eu sou eu, ora. Mas se o senhor é o senhor, quem então quer ele? Isso é o que a gente vai saber agora. Quem é esse topo de amarrajegue? Qual? Você mesmo que acabou de chegar dizendo que sou eu. Acabo de chegar e já vou dando meia volta. Meia volta nada, seu arremedo de gente. Como é isso, hein? Isso é apenas uma visão. Vocês estão vendo dois, mas na verdade só tem um. Ele. Com licença. Um momento, Amarelinho. É que está ficando tarde e eu tenho que fazer. A vocês, até logo e muito boa viagem para todos. Vem cá, quero falar com você. Beleza, então esse aí foi o Matheus e agora uma atriz. Uma atriz? Isso, que você lembra dela e fala, poxa, essa atriz marcou a minha infância ou a minha adolescência. Olha, eu acho que é Whitney Houston, hein? Seja uma atriz, ela é muito mais não, uma não, cantora, ela fez alguns filmes, né? Fez o Bodyguard, né? O Bodyguard. Eu acho que ela inclusive eu conheço um pouco da história dela, que ela começou cantando dentro de igrejas aqui no norte da América. Infelizmente teve um fim. Teve um fim triste, trágico, né? Trágico, né? Eu acho que a história dela é semelhante à história de Salomão, que nos lembra que o homem nunca pode achar que ele é bom o suficiente, né? A gente sempre tem que depender de Deus, né? Verdade, verdade. Parabéns por essa comparação, né? Infelizmente o fim dela foi trágico, mas é uma artista mesmo assim que eu admirei muito e admiro a história e respeito a história dela. Uma pessoa que você gostaria de agradecer pelo sucesso que você é hoje? Olha, o meu sucesso, tudo que eu tenho, tudo que eu sou, eu agradeço ao meu Deus, eu agradeço a Jesus Cristo. Uma palavra minha para a comunidade é com fé, com dedicação, trabalho, a gente pode conquistar muito além do que a gente sonhou, porque colocando em primeiro lugar a fé, Deus vai te ajudar, porque a palavra de Deus diz que aquele que tem fé agrada a Deus. Quando a gente tem fé, estamos fazendo as coisas honestas, trabalhando duro, Deus nos abençoa. E uma palavra que eu queria deixar é: agindo Deus, quem impedirá? Olha aí, parabéns. Então, finalizamos aqui o programa O Passageiro, com Leandro Batista. Leandro, muito obrigado. Agora eu vou te deixar aí, porque você tem que ir para a faculdade, né? Vou correr para a apresentação hoje, fechando agora o último semestre. É. São provas, né? Vou correr para a faculdade, fazer apresentações, fazer assignments ainda vou até 9, 10 horas da noite hoje. Olha aí, é isso daí, a vida não para e a nossa TV também não. Fique ligado, porque a nossa TV está ligada em você. E você pode ser o próximo passageiro. Vem comigo! E chegamos ao final de mais um programa aqui na TV que fala a sua língua. Espero que vocês tenham gostado do Passageiro, porque com certeza informação nunca é demais. E se você está aí preocupado ou apertado com algum UTI que te largou na mão, você sabe quem pode procurar. Procure profissional que realmente possa atender vocês. A nossa TV está ligada em você e não desanime. Entregue seus problemas nas mãos do Senhor Jesus, porque tudo Ele fará. Não se esqueça, tudo podemos naquele que nos fortalece, Jesus Cristo. E vem comigo!
Chin Radio and TV International, celebrating 50 years of multicultural broadcasting.